a primeira pedra, tá vendo? Sozinho não tem jeito, tem que soltar a língua e tentar conversar o máximo. Foi bom. Spices, essence, vanilla. You could buy a flat one so to travel. What's the name? That's a nutmeg. Nutmeg. Small food is on the beginning. But this tree, a little boy, I know it.